eu estou aqui com a Carla para nós fazermos um convite super especial para vocês. Gente, é irrecusável. Já pensou em fazer uma depilação a laser, ou seja, aquela depilação que te tira 90% dos pelos sem nenhuma dor? Só aqui, né? Só aqui, é maravilhoso. Muito bom. Pois é, qual é? Por que as pessoas, quando forem escolher para fazer uma depilação a laser, tem que escolher a laser spa? Bom, em primeiro lugar, porque é indolor, não sente dor, né? Nada de dor. Então, um lugar onde tu não sente dor e tirar todos os teus pelinhos é maravilhoso, né? Segundo lugar, é porque a gente faz em pessoas bronzeadas também, né, cara? Isso agora não dá muita bola, mas no verão é perfeito. Além de bronzeadas, também é pele negra. Isso, foto tipo 5 e 6, que são pessoas negras, a gente faz também. Então, assim, ó, é uma perfeição, é maravilhoso. Esse é o grande diferencial de vocês, não é? O grande diferencial. E também que as pessoas que viram fazer aqui conosco têm que vir com uma pele lisa. Então, não precisa deixar pelo aparente para defender. Que é uma fragilidade também. Exatamente. Fica feio a gente ter que deixar aqui. Horrível. Não é? Muitos clientes estão achando esse benefício maravilhoso. A gente tem que estar sempre lisinha para vir fazer a sessão lisinha também. Então, é maravilhoso. Querem mais uma vantagem? A Laser Spa está dentro do shopping Guatemi e do shopping Total. Ou seja, você pode usar aquele horário maravilhoso de shopping para poder fazer a sua depilação. Seja no final de semana, até às 10 da noite. Então não precisa atrapalhar a rotina do dia a dia, não é? Não, a gente faz de segunda a domingo, de segunda a sábado das 10 às 10, horário de shopping, domingos e feriados das 2 às 8. Mais um motivo para você vir aqui para Laser Spa. Durante o mês de maio, que é o mês das mães, se você comprar um plano para você, a sua mãe vai ganhar o mesmo valor que você comprou em procedimento. Exatamente. Muito legal, pode fazer a área que quiser. A área que quiser. Só escolher e a gente faz aqui. Gente, acho que a gente não precisa dar mais motivos. Não. Né? Ah, mais um. A avaliação é gratuita. Exatamente. Muito bem, cara. A avaliação é inteiramente gratuita e personalizada para cada cliente. Então, assim, ó, gente, são muitos motivos para escolher a Laser Spa, porque aqui você vai ter a melhor tecnologia e uma equipe extremamente qualificada e especializada para lhe atender. Então você tem todos os motivos para escolher a Laser Spa. Está esperando o quê, não é? Porque isso levanta a autoestima da gente. Com certeza. Deixa a gente menos constrangido em algumas situações. Não é? Queremos todo mundo aqui. Você encontra duas Laser Spa em Porto Alegre. Uma no shopping Guatemi, pertinho da Renner, no primeiro piso, e outra no shopping Total, no primeiro piso, do lado da Mackenzie. Gente, o horário de shopping vai até às 10 da noite e também funciona no final de semana e feriado. Tem melhor? Vem aqui para Laser Spa para acabar definitivamente com seus pelos.